Quebra. Quebra, Baquezinho. Eita, que cama! Ela tem 12 anos e ainda nem sabe o que é. Nada muda a minha essência de cria. É que os olhos mudou de uns tempos pra cá. Ela olha pro steak, vê o ninho, eu já fico molhando. Ela olha pra pidudinho e se assusta. É muito dano, parece que ela tá menstruando. Ela olha pro fire, ela desculpa até que tá congelando. Vamos lá, rebola, pulso potente, sorriso elegante. 24k na bag da Zeus, o steak vai te assustar. Sei que você pensa o barulho do deixa a vadia mais louca. Ela frisou no gosto da minha boca. Se falar no El Tim, ele vira passando. 77 nome dele já